A Polícia Rodoviária Federal divulgou o balanço final da Operação Viagem Segura realizado neste feriado de Páscoa. Dentro da operação, a PRF flagrou cerca de 8 mil infrações durante os 4 dias de feriado. Destas, mais de 5.300 foram por excesso de velocidade. Nestes 4 dias de fiscalização, a Polícia Rodoviária Federal registrou 39 acidentes, com um total de 84 feridos e 5 mortes, cerca de 3 mil testes de embriaguez realizados, mais de 8 mil veículos fiscalizados e um total de 7.600 multas aplicadas.